Em 1923, um cachorro chamado Bob se perdeu durante uma viagem com sua família nos Estados Unidos. Eles voltaram para casa sem ele, mais de 2.000 quilômetros de distância. 6 meses depois, Bob apareceu sozinho, magro, mas vivo. Ele caminhou mais de 4.000 quilômetros, cruzando rios, desertos e estradas, só para reencontrar quem amava. Bob não era só um cachorro, ele era lealdade em forma de patas. Nunca subestime o coração de um cão.